What? Eu sou o Vlad Oliver. Bom, deixa eu mostrar uma coisa para vocês. Eu não sabia, veja só. Nosso amigo começa a fazer um troço e depois aparece um visualzinho nele aqui. Vai aparecer, vocês vão ver. Eu não sei, nunca O que fiz é isso? assim, Ah, no cara. fundo. Veja. Both techniques speed up 250% the bisect methods is fastest. Quer dizer isso? Que as duas técnicas que ele acaba de mostrar, uma que nós fizemos no vídeo anterior e essa aqui, que é a seguinte, é Ctrl R aqui, pronto, aqui está, e eu coloco isso aqui mais para cá, ok? Aqui, de novo, Ctrl R, ok? Coloco para lá, e é assim por diante, ok? Isso aqui, eu achei isso aqui, Ctrl R, vamos ver. Achei isso aqui bem legal, cara. Não sabia que existia, que era possível fazer desta maneira. Ctrl R para lá, ok? Então a gente vai vir aqui, Ctrl R aqui, empurra, dá outro Ctrl R, aceita e empurra, ok? A gente corre um risco, Ctrl R, aceita e empurra. Isso aqui é um jeito. Muita gente perguntou. Eu já vi muita gente perguntar onde é que estão os Edlamps, né? Isso aqui é uma coisa que acontecia com muita facilidade lá no 3ds Max. Os usuários de 3ds Max sentem falta desse tipo de ferramenta aqui, cara. Eu não sabia que isso era possível ser feito, ok? Cada vez a gente se surpreende mais com o nosso amigo Blender, ok? Ctrl R. Aqui vai para cá, Ctrl R. Aqui vai para cá. Realmente, quando você pega o jeito da coisa, né? Clica aqui, Ctrl R. Aqui. Fica muito facinho, cara. Muito mais fácil que o 3ds Max, inclusive. Bom, com isso eu coloquei. Edlamps em tudo quanto é lugar aqui, Object Vertex Paint, veja, melhorou? Melhorou nada, para falar a verdade, né? Mas era o que ele queria, é o que nós fizemos também. Mas eu achei genial a maneira de você colocar os Edlamps na tua cena, cara. Isso aqui já valeram os dois vídeos que a gente fez até o momento. Bem, obviamente eu não prestei atenção num negócio que ele faz. Vejam só, preste atenção como tá isso aqui. Eu estou reclamando que não mudou. Claro que não mudou. Set Vertex Color, Paint Dirt Vertex Color novamente. Vejam como a mudança é realmente brutal, porque agora tudo está mais, né? Tudo está mais organizado aqui. Não tem tanto saindo de preto indo para branco até em cima. Tem, enfim, né? Os Vertex ajudaram aqui. Acho muito interessante. Cara, eu não tinha consolidado essa ideia de que a gente tem que resetar o Paint para a gente ter o nosso resultado finalizado. Muito bem, nosso amigo faz agora o seguinte. Ele passa isso aqui para Object Mode, ok? Passa o Z para Render, não, para Material Preview, ok? Para a gente olhar aqui, especialmente, estas passagens aqui, vejam, tá tudo meio velhusco, né? Putz, grila, não imaginei que fosse tão velha essas tralhas aqui. Ele fala, sinceramente, que você pode ajustar, vejam. A gente vai ter vários ajustes aqui que você pode fazer, ok? Inclusive, aqui a gente pode diminuir um pouco, veja, diminuir um pouco isso aqui, ok? De tal maneira que você tenha diferenciações mais. Veja, isso aqui está mais razoável, né? Mais razoável. Deixa eu ver se. Não. Aqui. Menos ainda. Aqui. Veja só. Eu prefiro, sinceramente, eu prefiro uma coisa mais assim, mais opaca e mais. Com mais visibilidade. Isso aqui tem mais cara daqueles cano galvanizado, né? Mas eu não sei se eu vou poder deixar isso dessa maneira, ok? Mas eu gosto assim como eu estou vendo. Eu vou ser muito sincero com vocês. Eu estou tão satisfeito que pretenderia nem continuar esse troço aqui. Mas o nosso amigo, vejam, ele fala o seguinte. Em primeiro lugar, tem que ficar claro o seguinte, que eu não estou fazendo igualzinho ao dele. Essa aqui, deixa eu ver, Wave Texture. Então, muito provavelmente eu vou ter alguns problemas.
Então, Shift A, ele vai vir aqui, é vector, deixa eu ver, wave, converter, onde é que eu vou color? Texture, é o wave texture. Ele coloca o texture aqui. E é o seguinte, na verdade, ele puxa o material que está aqui, não esse aqui, mas o material que ele colocou aqui em cima, que é o das manchas pretas, coloca mais para cima, ok? Para ele começar a fazer esse wave texture. Eu não vou fazer nada disso, como vocês já entenderam, não vou fazer. Porque o meu não tem manchas, não tem essas coisas aqui que ele usou. Bom, ele quer fazer umas raias amarelas nesse troço aqui. Nós vamos ver como é que é possível fazer isso. Vejam só, para vocês entenderem isso aqui, eu vou dar um Ctrl Shift, e nós vamos ver que a cor ela está nesta condição aqui, ou seja, ela está alinhada, né? Alinhada com o nosso material aqui, isso aqui está ruim. Então, o que que eu preciso fazer? Eu vou puxar primeiro. Primeiro vou puxar para cima para tentar ver, né? Depois eu vou puxar isso aqui para frente um pouquinho e vou colocar aqui, Shift A, um mapping. Cadê o vector? Mapping, mapping, mapping. Aqui, puff. Aqui, vejam só que eu modifico isso aqui, ok? Esta é a minha tentativa de mexer nos rotations aqui. Esta é a ideia, ok? Ou aqui em X. Não, ou em Z, puff. Vamos ver o que que nós vamos precisar fazer para que isso funcione. A ideia aqui do nosso amigo, vejam, é no rotation aqui colocar 45 e aqui colocar 90, ok? Ah, inferno, 90 aqui, pronto. E isto vai garantir este trefilado aqui, evaluate number, funk, ok? Já ouvi. Ok, isso aqui é interessante. Bom, que mais? Vejam lá o que nosso amigo vai fazer. Ele vai colocar scale. Vejam, eu estou bem aumentado aqui, só para a gente. Vamos ver, vejam. O scale de 5 vai passar para 0,1. Okay? E isto gera este troço aqui. Agora a gente vem aqui, dá um Shift A, Vector Mapping Converter, Color Ramp. O Color Ramp ele usa o tempo todo. Isso aqui ele vai colocar como constant, ok? O constant permite isso aqui. Ahá! Ok? Isto aqui eu não conhecia, meus amigos. Bom, vamos continuar. Uma coisa que nosso amigo vai querer fazer, que eu concordo com ele plenamente, é o seguinte: ele não quer que todo esse handrail, todo esse troço aqui, seja trefilado desse jeito aqui. Ele só quer que essa parte superior seja trefilada. Então, ele precisa criar uma máscara. Para criar uma máscara, ele vai criar um novo vertex color. Como é que se faz isso? Cara, que louco isso aqui. Veja, ele vem aqui, vai clicar, deixa eu ver, clicar aqui, edit. Opa. Clico aqui com o botão Shift apertado, vejam só. Se eu der um Ctrl mais, eu coloquei sempre no. Ah, isso aqui também é importante, né? Aqui, aqui e aqui. Porque senão, se eu não aplicar isso aqui, eu não vou selecionar todo mundo lá atrás também, né? Ctrl mais. Ctrl mais, ele seleciona tudo aqui. Mas ele vai continuar dando um Ctrl mais. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Porque ele quer que venha até aqui. O controle que ele quer fazer do vertex, ok? Bom, agora é o seguinte, agora ele vai fazer algumas coisas que eu também nunca fiz. Vejam, ele sempre está mantendo esse color aqui no, enfim, né? Vamos ver o que ele vai fazer. O que ele vai fazer, se eu fizer, eu já estou feliz, é o seguinte, ele vai voltar no vertex paint, vai no paint aqui, paint. Vertex Paint. E acho que ele vai ter que vir aqui. Deixa eu ver se eu estou fazendo certo a coisa. Qual é a ideia para vocês entenderem? Eu saí daqui, eu estava no Edit Mode. Vejam só, no Edit Mode eu estou com isso selecionado. Venho no Vertex Paint. Vamos vir aqui. Eu estou no Color, no Vertex Color. Eu vou dar um mais. Esse Color 1 eu vou chamar ele de Stripes. Stripes Mask. Mask, Stripes Mask, ok? E o que que eu preciso fazer aqui? Bom,
O que acontece é o seguinte: se eu vier aqui no paint, ok, eu preciso dar paint set vertex color. Set vertex color, não. Deixa eu ver se é no edit mode. Isso aqui eu me perco, cara. Não, é no vertex paint, é no object. Object. Não. Aonde eu tô, caspita? Não, vejam só, eu preciso vir no vertex paint, selecionar a máscara e dar um shift K, ok? Eu não estou vendo nada ainda. Vejam, essa máscara, o simples fato de eu ter feito isso, na verdade já mascarou parte do troço aqui, né? Bom, eu vou fazer o seguinte, isso aqui sempre acontece, eu estou sempre com esse problema. Deixa eu ver o tamanho do vídeo dele. O vídeo dele tem 12, eu não me conformo que ele fez 20 caprichosos de pilares, 20 vídeos caprichosos, eu já estou no vídeo 80, cara. Vai pra puta que eu pariu, por enquanto é isso aí.